O prefeito reeleito de Rio dos Índios, Salmo Dias de Oliveira, é o novo presidente da FAMURS, Federação das Associações de Municípios do Rio Grande do Sul. Ele substitui o ex-prefeito de Arroio do Sal, Luciano Pinto. A posse da nova diretoria para a gestão 2017-2018 no Hotel Plaza São Rafael, em Porto Alegre, foi prestigiada pelo governador José Ivo Sartori. É nas comunidades que a vida real acontece. Cada município com a sua importância e com a sua peculiaridade. Por menor que seja, ele sempre atua dentro de um todo. E quando os municípios vão bem, toda a região vai bem. E quando a região vai bem, todos os municípios vão bem. O novo presidente foi eleito em maio com os votos de 235 prefeitos. O rodízio de legendas na direção da entidade está acordado até 2020. A prioridade é atender os prefeitos nas suas necessidades, aquilo que eles conhecem do seu povo. E nós, como federação, temos a obrigação e o dever de levar à frente a busca permanente pela autonomia política e financeira dos municípios gaúchos, que são quem de fato cuidam das pessoas lá nos seus municípios.